piscina. Bom dia, Larissa. Tudo bem, Larissa, você? Bom dia, Natália e Diego, os dois.
Bom dia, Márcio. Luísa, bom dia. Tudo bem? Tudo bom? Tudo. Você viu o chat? Não. A Nath perguntou se o aprofundamento e o plantão serão hoje. Vixe, não tô sabendo. Você falou com o Rubão, né, ou Natália? Não, então, ontem ele que comentou na aula, falou que como na sexta-feira, não, como hoje ele ia ter um compromisso à tarde, ele não ia conseguir dar o plantão dele. Então, que ele pensou em passar o seu para hoje e o dele para sexta. Aí eu comentei, né? Falei que seria bom, porque tem Santa Casa na sexta. E eu não sei quantas pessoas prestam, né? Mas geralmente é uma prova que bastante gente faz. Aí ele falou que ia falar com você. Ele não falou nada comigo, não. Se ele falar por mim, tudo bem. Não vou fazer nada mesmo. Vou jogar videogame para variar. Vou até olhar aqui no, se ele falou alguma coisa no Facebook, mas não tem nada aqui, não. Não tem nenhuma mensagem aqui. A cadeira da Isa, que invocada, mano. Tem até uns buraquinhos atrás, cara. Que beleza. Dizem que essas cadeiras de jogar videogame é porque, como eu machuquei músculo no final do ano passado, eu fiquei zoada esse ano. Aí a Márcia comprou. Mas não vi muita diferença, não, assim. Isso, Nath. A cadeira que eu tenho aqui em casa, quando eu fui comprar naquelas lojas de móvel, essa cadeira chama cadeira presidente. Eu lembro do preço até hoje. Eu comprei em 2010 e eu paguei R$ 300, que na época eu achei caro. Aí beleza, eu queria comprar uma outra. Aí eu tava indo trabalhar, tava chegando bem antes, vi uma loja de móveis, falei, vou parar aí para ver. Aí parei e falei, moço, tinha uma cadeira lá que era parecida com a minha. Eu falei, quanto que é essa cadeira aqui? Aí ele, essa cadeira custa R$ 1.050. Eu tinha pagado 300 na minha e achei caro. Aí o cara, R$ 1.050. Eu falei, quê? É, R$ 1.050. Eu falei, cara, desculpa, mas não tem nada que uma cadeira possa ter para custar esse preço, pelo amor de Deus. Uma cadeira. Aí ele falou, senta nela pra você ver. Eu sentei. Sabe o que é você sentar e falar, puta que pariu, eu preciso dessa cadeira agora. Eu não posso mais viver sem essa cadeira. Cara, era. Sabe quando você sente? Você sente que todos os pontos do seu corpo estão apoiados? Era sensacional, era muito bom. Só que eu não comprei, né? Porque, porra. Acho que era mais do que o salário do mês que eu ganhava, não lembro direito, mas era muito cara a cadeira, mas era muito boa. Ela é boa, assim, porque também, além de ser confortável, você consegue regular ali muitas coisas, sabe? É, isso eu gosto. E aí você consegue regular o encosto, o assento tem três modos de regular. Então, eu acho que isso é bom, porque também não tem uma altura, né? Então, me roubar a minha altura quando eu nasci. Então, é bom, porque aí eu posso ter os pés no chão, tudo. Nesse sentido, é bom, mas fazer o quê, né? Mas agora eu já tô bem, já.
Chegou o mafioso, Márcio. Vamos parar o assunto. É, chegou o homem aí, né? Bom dia, professor. E aí, David, bom dia. Bom dia, André. E aí, quantas pessoas estavam na outra aula? Acho que umas 15. Então, estamos quase lá. E aí, gente, vocês fizeram os exercícios dessa aula aqui ou não? Fizeram, quer dizer, tentaram fazer, não resolveram. Eu não. Sinceramente, não. Putz, gente. Então, vamos lá. Então, não, peraí. Então, tá. Quem não fez antes, então, por favor, página... Não tem a página aqui. Página 240. Não. Sim, página 240. Questão 1 até a questão 9. Vamos lá.
Professor, Oi. a ligação de polo dipolo é entre apolares, né? Não. Não, sempre confundo. Calma. Cadê esse negócio? Caramba. Ué. Pô, tá aqui, cara. Por que que ele não tá querendo? Ei. Apareceu. Tá vendo aí, David? Sim. Então, e aí, essa aqui, ó. Lembra que o correto é falar, por exemplo, deixa eu colocar aqui embaixo. Quando a gente fala assim, qual é o tipo de força intermolecular que acontece, que ocorre na água? Isso aí é um jeito de falar que está incompleto, né? Que o certo é falar qual é o tipo de força intermolecular que ocorre entre as moléculas de água. Então, é entre uma água e outra água. E aí, o certo seria falar ligação de hidrogênio, porque na água tem ligação de hidrogênio. E ligação de hidrogênio, porque na água tem ligação de hidrogênio. Agora, se for água e HCl, aí o correto seria falar ligação de hidrogênio, que é o que tem na água, dipolo permanente, que é o que acontece no HCl, é uma molécula polar que não tem ligação de hidrogênio, então é dipolo permanente. Então, ligação de hidrogênio e dipolo permanente. Agora, pode ser HCl, opa, e HCl de novo. E aí o certo seria falar ligação de hidrogênio, dipolo permanente, dipolo permanente. O certo é falar duas vezes o nome, né? E a gente acaba falando um só, dipolo permanente. Quando é a mesma molécula, a gente fala o nome uma vez só. E aí tem gente que prefere falar, ao invés de dipolo permanente, tem gente que prefere falar duas vezes o primeiro nome. Então fica dipolo, dipolo. Que é dipolo permanente. Aí fala duas vezes o primeiro nome, dipolo, dipolo. Então a força dipolo, dipolo é essa aqui. Então a dipolo, dipolo acontece nas moléculas polares,
que não tem ligação de hidrogênio. Tudo bem? E aí está na ordem tudo, da tudo. Força aqui, está na ordem da força aqui, né? Ligação de hidrogênio é a mais intensa, dipolo induzido, que acontece nas moléculas apolares, é a menos intensa, a mais fraquinha delas. E, professor, aquela de London é essa dipolo induzido, né? Isso. Tá, forças beleza. De repulsão de London, ou então forças de dispersão de London, é essa aqui, dipolo induzido. Beleza, valeu, professor. Obrigadão. Acabou o barulho, Larissa. Ah, putz, é aquele negócio da semana passada. Gente, tá fazendo barulho do aspirador de novo aí? Ah, só que bem mais baixo, diferente da semana passada. Tá, pera um pouquinho. Me fala se continua. Eu vou dar mute em mim aqui, aí não vou poder perguntar, né? Fala se melhora. Aí ele para também.
E aí, gente, voltou o barulho do aspirador do pó? De pó? Sim. Pô, mas que caca é isso, mano? Por que será que tá acontecendo isso? É, professor, posso perguntar uma coisa rapidinho? Pode, claro, David. Pode falar. É, você pode repetir a ideia de volatilidade? Eu sempre esqueço, por favor. O que é volátil? É, se não me engano, é a, sei lá, a facilidade de solubilizar, não é? Não, não facilidade se é de evaporar. Ah, tá, justo. Volátil, uma substância volátil é aquela que evapora muito fácil. E aí, se ela evapora muito fácil, é, vou juntar com o que, sei lá, que, qual, se foi o crédito, se foi o Alvânio que falou para vocês. Se ela evapora muito fácil, a pressão máxima de vapor dela vai ser alta. Tudo bem? Beleza, beleza. Tá. Agora, por que que ela evapora muito fácil? Ah, porque ela tem temperatura de ebulição muito baixa. Por que que ela tem temperatura de ebulição muito baixa? Porque a força que atrai uma molécula à outra é baixa. Então, quanto mais intensa é a força intermolecular, maior vai ser a temperatura de ebulição. Maior vai ser a temperatura de fusão e de ebulição. E aí significa que a substância vai ser pouco volátil e a pressão máxima de vapor vai ser baixa também. Entendi. Beleza, beleza? Professor. Obrigadão. Uhum, melhorou beleza. O aspirador de pó ou não, gente? Dá para escutar ainda, mas tipo... Por que será que tá acontecendo isso, cara? Pelo menos para mim não incomoda não, mas... Não, mas não pode, não. Não é para fazer, cara. Vocês estão me ouvindo? Sim. Olha, sim, tem vários lugares para colocar isso aqui, eu não sabia. E tá fazendo o aspirador de pó? Sim. Ô, raiva. Eu acho que é o barulho do próprio computador, Márcio. Ah, agora parou. Não é possível, porque antes não fazia. Ah, voltou. Começou semana passada. Márcio, volta fazia. Um anterior que você tinha colocado. Então, não é, na hora que vocês falaram parou, é porque eu tinha tirado o plug do... Tirado o conector do encaixezinho ali. Eu lembro que semana passada foi eu sair do Zoom e voltar, não mexi em nada, só saí do Zoom e voltei e parou o barulho. Ô, professor, mas esse barulho de aspirador de pó sempre teve. E travou tipo, você pelo... aqui, David. Eita. Voltou? Ixi, travou. Travou todos vocês. Eu caí? Vixe, eu acho que... Márcio, você tá escutando a gente? É, eu acho que ele caiu. Você tá aí, né, Isa? Tô sim. Voltei, vocês estão me ouvindo? Sim, sim. É, não fui eu que saí e voltei, não. Caiu a internet aqui. É, travou o que você falou, David, porque eu caí, aí eu não ouvi. Você falou esse barulho, não é? Não, é que pelo menos para mim, tipo, não é novidade. Eu já escutava esse barulho. Já... Não, a gente está te escutando.
Eu acho que eu sou louca demente, então não escuto barulho nenhum. Caiu de novo o David. Não ouvi. Mas voltou outra agora? Vez que você falou. Voltou agora? Voltou. Não, é que pelo menos pra mim, tipo, esse barulho não é novidade. Eu já escutava já isso de aspirador, tipo, antes? Já faz um tempo. É mesmo? É, só que pra mim não me incomoda, tipo, nunca me incomodei. Ah, não, ficar com barulho nas orebas, pelo amor de Deus, deve encher bom, muito. Bom, pelo menos pra mim, né? Cara. Não sei se eu tô louco, mas eu escutava já bem baixinho também. Aí, tipo, André, da última vez... O André também falando que sempre ouviu. Aí da última vez ficou mais alto, né? Acho que é por isso que deu uma incomodada, mas nunca me incomodei, pelo menos. Ah, eu lembro que semana passada vocês falaram e aí eu sei lá como é que foi que eu consegui ouvir. Ah, eu fui testar o microfone, pode crer, foi isso que eu fiz. É porque fui testar na o microfone. Passada. Nossa, tava muito barulho, cara. Mas vamos lá, é então. Na semana passada foi alto, Márcio. A sua voz aumentou muito do nada. Aí nossa. Começou o barulho também. É muito chato isso, cara. Não sei como é que vocês aguentam e não falam nada. Vocês vão pro céu quando vocês morrerem, viu? Daqui uns... O Rubão fica escutando música durante a aula, então já acostuma. O bom ouve música enquanto ele está falando? Sim. Nossa senhora. É um monge. Eu não consigo não, cara. É, professor, filia é afinidade, né? É, filia vem de filhos, significa amigo. Ah, tá, beleza. Valeu, valeu. Vamos lá, gente, vamos começar a fazer? Óbvio que eu ia apertar o botão errado aqui. Aí, vamos lá. 1. Sinale a opção que contém a fórmula de um composto que pode formar pontes de hidrogênio. Questão antiga, né? Hoje não se chama mais pontes de hidrogênio, ligação de hidrogênio. Então, dos 5 que estão aí, quem é que faz ligação de hidrogênio? AD, né? AD. Quando eu vejo ligação de hidrogênio, eu vou direto no OHFHNH. É isso que eu vou procurar. Eu já vim aqui no finalzinho da molécula. Aqui. OHFHNH. Se não tiver nenhuma delas, aí eu vou procurar em outro lugar. Mas eu venho sempre aqui no finalzinho. OHNHFH. Está aqui. OH. Então a resposta é D. D de desgraça de barulho. Então, 1D. 2. Assinale entre os hidrocarbonetos a seguir aquele que tem maior ponto de ebulição. Aí era aquilo que eu estava falando para o David
vai ter maior ponto de ebulição aquela substância que tiver força intermolecular mais intensa. Então, dessas todas aqui, quem é que tem força intermolecular mais intensa? Eu fiquei em dúvida entre a D e a E, mas coloquei a E. Fazer desse jeito aqui que é mais rápido. Vocês estão vendo o paintbrush aí, não? Sim. Sim. Que alguém escreveu alguma coisa aqui. Ué? Tá. Na D é 1, 2, 3, 4, 5 carbonos. Certo, Isa? Eita, caiu. Você está aqui ainda. Ah, eu estou aqui. Então, responde, Isa. Você não viu. Ah, eu balancei a cabeça, desculpa. Você entendi. Ah, tá, peraí. Agora eu tenho que voltar no share aqui de novo. Cadê o share? Está aqui. Tá, 5 carbonos. Na E também tem 5 carbonos. Mas os 5 carbonos na E tá, estão assim, né? É CH3 4 vezes e todos eles ligados a um carbono. Então, qual a diferença entre os dois? É, os dois são hidrocarbonetos, então os dois são apolares, os dois têm dipolo induzido. Aí, qual vai ser a diferença entre eles, já que a massa molar vai ser a mesma, né? É a superfície de contato. Então, imagina, esta molécula, a superfície de contato dela com outra dessa vai ser muito maior do que a superfície de contato entre essa e outra dessa. Essas moléculas, elas conseguem ficar muito mais próximas do que essas duas aqui. Então, no final, essa aqui vai ter força intermolecular mais intensa do que essa aqui de baixo. Você entendeu? Sim. Gente, todo mundo entendeu isso? Sim, sim. Então, entre os hidrocarbonetos a seguir, aquele tem maior ponto de ebulição. Vai ser aquele que tiver força intermolecular mais intensa. Ah, aliás, não. Eu fiz a C e a E. Não fiz a D, não. A resposta é C. Confundi a D com a E. A resposta é C. Vamos fazer a D lá também. Ah, por que não tá? Ah, tá aqui. A D é 1 carbono de osso. Dois carbonos, 3 carbonos, 4 carbonos,
E aí aqui divide. Um e dois. É isso? Deixa eu ver lá de novo. Um, dois, três, não. Cadê? É isso aqui. Um, dois, três, e aí divide. E aí a mesma coisa, a superfície, se você pegar essa aqui. E outra dessa aqui, olha como elas ficam mais distantes. Então, aquela que tiver a cadeia mais linear possível é aquela que vai ter maior superfície de contato. Então, como na C não tem ramificação, então a superfície de contato ali vai ser maior, a interação entre as moléculas vai ser maior, por isso a força intermolecular vai ser mais intensa. Então, a resposta aqui é C, 5 carbonos. Fala, Isa, o que você ia falar? Não, que entendi. Tá. Gente, pelo amor de Deus, isso aí é importante. Todo mundo entendeu? É, então, professor, só vou ver, tipo, a superfície de contato se a massa molar, tipo, é como se fosse o último critério, né? Tipo, de análise, né? É, então, eu vou ser sincero, o David, eu nem olho esse negócio de massa molar. Eu vou direto na superfície de contato. Porque se você pegar, imagina só. Ó, aqui tem 5 carbonos, né? 1, 2, 3, 4, 5 carbonos, certo? Aí vamos pegar... Professor, esquece. Tava na apostila, mas foi agora, esquece. Nossa, demorou. Imagina, vou comparar essa aqui... Essa com essa daqui. Onde você acha que vai ter interação maior? Aqui tem 5 carbonos e na de baixo tem 4. Onde você acha que vai ter maior superfície de contato? É nessa de 4 mesmo. Nessa de 4. Então, eu não olho a massa molar. A não ser que seja muito diferente, tipo, um tem 3 carbonos e o outro tem 10. Aí beleza. Aí a superfície de contato da que tem 10 vai ser maior. A interação vai ser maior. Mas se for próximo, assim, eu vou na superfície de contato entre as duas moléculas. Tudo bem? Tudo. Valeu. Apostila. 3. A água é um dos solventes mais usuais. Com relação à água e às soluções aquosas, a afirmativa falsa é: a formação de ligações de hidrogênio explica a alta solubilidade de amônia gasosa em água. Sim ou não? Ah, tá certo. É, eu demorei para falar alguma coisa porque eu reservei essa aí. Eu falei, não, isso aí tá certo, mas não dá muito. Porque ela é muito solúvel porque o NH3 reage com água, forma NH4+ e OH-, né? Então eu deixei reservado. Deixa eu olhar as outras. Aí fui olhar as outras. Tem alguma outra aí que vocês acham que tá errada? Aí está errado, né? Uma solução de oxigênio O2 em água apresenta interações de polo dipolo entre o soluto e o solvente. O2 é apolar, né? Então, sendo apolar, a força intermolecular que ela vai apresentar é dipolo induzido. Então, o correto seria dipolo induzido ligação de hidrogênio, não dipolo dipolo. Aí está totalmente errado, então a resposta aí para essa questão fica E.
Não há. Essa aqui. Tudo bem, gente? É, professor, você pode explicar, por favor, por que você desconfiou? Ainda não entendi muito bem. E quando você coloca amônia em água, elas reagem, não é? Lembra da aula de base? Essa foi o Vani que deu, tenho certeza. A única base molecular é amônia. Todas as outras são iônicas, né? Tipo Na, OH. Quando você coloca NH3 em água, o NH3 reage com a água e aí vai formar NH4OH. E o NH4OH forma NH4+ e OH-. Entendeu? Então ele se solubiliza em água porque ele reage com a água. E se transforma em outra coisa. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Então, além disso, tem as ligações de hidrogênio entre a amônia, que não reagiu com a água, e a água. Então, por isso que eu fiquei meio assim, não é só por causa disso, entendeu? Mas vamos ver as outras para ver se tem outra mais errada. Tem, então, resposta aí. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tá, 4. Tem-se amostras de 3 sólidos brancos A, B e C. Sabe-se que devem ser naftaleno, nitrato de sódio e ácido benzoico, não necessariamente nessa ordem. Para se identificar cada uma delas, determinaram-se algumas propriedades as quais estão indicadas na tabela adiante. Esses dados indicam que A, B e C devem ser respectivamente... Vai, vamos lá, como é que vocês fizeram isso aí? Ah, o que tem maior temperatura de fusão é um sal, então é o nitrato justo de sódio. É a primeira coisa que eu vi. Temperatura de fusão mais alta, se tem um composto iônico, certeza que essa temperatura de fusão é do composto iônico. Então, o A, que tem a temperatura de fusão maior, é do composto iônico, que é o nitrato de sódio. Então, o A é o nitrato de sódio. Então, ou é D ou é E. E agora, a próxima parte, o que vocês fizeram? Pensei no hidrocarboneto. Tá, e daí, o que tem? É, hidrocarboneto não é solúvel em água. Hidrocarbonetos são apolares, isso. Hidrocarbonetos são apolares, então eles são pouquíssimo solúveis em água. Então, dos outros dois, um é praticamente insolúvel, o outro é um pouco solúvel. Então, aquele praticamente insolúvel é o hidrocarboneto, que é o naftaleno. Então, o B é o naftaleno, a resposta tem que ser E. Ácido benzoico tem uma região polar, pequena, mas polar, por isso é um pouco solúvel em água. Resposta aí. Tudo bem, gente? Beleza? Essa aqui também é importante. Beleza. Tudo bem? Tá, 5. Alguns alimentos são enriquecidos pela adição de vitaminas que podem ser solúveis em gordura ou em água. As vitaminas solúveis em gordura possuem uma estrutura molecular com poucos átomos de oxigênio, semelhante à de um hidrocarboneto de longa cadeia, predominando o caráter apolar. Já as vitaminas solúveis em água têm estrutura com alta proporção de átomos eletronegativos, como o oxigênio e o nitrogênio, que promovem forte interação com a água. A seguir são representadas 4 vitaminas. Dentre elas, é adequado adicionar, respectivamente, açúcar de frutas puros e a margarinas as seguintes. Essa questão é da Forvex. Eu não escreveria nada disso se eu fosse fazer uma questão dessa. Eu ia colocar a fórmula e isso aqui. Porque tudo que está escrito lá, tem que saber. Então, fala para mim se é polar ou apolar. A1, é polar ou apolar? Polar. Polar, polar. A2. Predominantemente apolar, né? Apolar. Apolar. Mas você está corretíssimo o jeito que você pensou, David. Predominantemente apolar, porque ela tem uma região aqui pequenininha, né?
que é polar, mas ela é predominantemente apolar. A 3. Apolar. É igual a 2. Apolar é igual a 2. Tem aqui uma região pouco polar, apesar de que, Isa, ó, aqui tem um vetor para cima e aqui tem um vetor para baixo. Os dois se anulam. Então, mesmo tendo esses átomos Sim. muito eletronegativos aqui, isso aqui é muito pouco polar. Então, apolar. E a 4? É polar. Polar. Então, polar é 1 e 4. Aí ele quer saber. Dentre elas, adequado adicionar, respectivamente, a sucos de frutas. Cara, suco de fruta tem água pra caramba. Então, qual delas você vai colocar na água? Aquela que se dissolve em água, né? Para se dissolver em água, tem que ser polar. Então, é a 1 e a 4. Então, 1 e 4 no suco de fruta. E na margarina, ela tem que ser apolar. Margarina veio do óleo, hidrogenação parcial de óleo, é apolar. Então, 2 e 3. Então, tem que ser 1 e 4 no suco, ou 1 ou 4 no suco, e ou 2 ou 3 na margarina. Então, 1 e 4 não, 2 e 3 não, 3 e 4 não, 3 e 1 não, 4 e 2. 4 é polar, 2 é apolar, isso mesmo. Essa é a resposta. 4 no suco de fruta, 2 na margarina. 4 e 2. Tudo bem? Tudo bem. Quando eu dei essa aula lá atrás, eu falei para vocês. Mas como teve uma galera que chegou no segundo semestre, eles não me ouviram falar isso. Se isso aqui não cair na prova, corta o meu pinto fora. Até 2 anos atrás, tinha duas questões que caíram todos os anos na prova da FUVEST. Aí, 2 anos atrás, uma delas não caiu, que foi reação de esterificação. Então, FUVEST tem desde 1977. Todos os anos caiu isso aqui que a gente está fazendo. Ligações intermoleculares. Todas as provas, ou na primeira fase ou na segunda fase, caiu. Então, é importante pra caramba isso aqui. 6. A China comprometeu-se a indenizar a Rússia pelo derramamento de benzeno de uma indústria petroquímica chinesa no rio, esse aí. Não vou me arriscar a falar não. Um afluente do rio Amur, que faz parte da fronteira entre os dois países. O presidente da Agência Federal de Recursos da Água da Rússia garantiu que o benzeno não chegará aos dutos de água potável, mas pediu à população que fervesse a água corrente e evitasse a pesca no rio Amur e seus afluentes. As autoridades locais estão armazenando centenas de toneladas de carvão, já que o mineral é considerado eficaz absorvente de benzeno. Levando-se em conta as medidas adotadas para minimização dos erros, dos danos ao ambiente e à população, é correto afirmar que... E aí, gente? Qual resposta vocês colocaram? Eu acho que é a B. E o resto do povo aí? Eu também fui na B. Tá, David e a Isa na B. Mais alguém? Eu achei ótima a resposta C. Letícia também falou que na B. Na B também? Quero saber por que não é a D. Porque ele não decantaria, porque não, sei lá, não teria diferença de densidade, ele iria solubilizar, né? Eita.
Ah, não, não, é pouco solúvel, não é verdade? Isso, é isso que eu queria falar. Ele é pouco solúvel porque ele é apolar. Isso é uma coisa. Segundo, mesmo que as densidades sejam iguais, não quer dizer que um vai ser solúvel no outro. O que define a solubilidade é polaridade, não a densidade. E eu estou perguntando por que que não é AD, porque essa questão também é da Fuvest. Porque teve alguns anos depois que a Fuvest cobrou isso, você justificar a diferença de densidade pela diferença na intensidade das forças intermoleculares. E é por isso que eu quero falar dessa D. Ó, pensa nisso aqui, ó. Vocês estão vendo o pente de novo ou não? Sim. Sim. Tá. Então fala para mim qual delas. Qual delas vocês acham que é mais densa? Qual delas vocês acham que tem uma densidade maior? Aqui tem menor superfície de contato. Tá. Acho que é essa amarela aí. Densidade, você pode pensar que é quantas moléculas existem no mesmo volume? Entendeu? As moléculas estão mais juntinhas ou elas estão mais espaçadas? Eu acho. Quando que a densidade vai ser maior? Fala, Isa, Eu pode falar. vermelha, A vermelha tem densidade maior. porque se é massa sobre volume, você pegar, vamos dizer, nesse quadradinho aí, você colocaria muito mais dessas moléculas do que um quadradinho igual a esse das moléculas do lado. Exatamente. Exatamente isso. Você entendeu, David? Entendi, entendi. Entendeu? Então, essa aqui vai ter densidade maior. Por isto. Benzeno não contaminaria os dutos de água potável porque seria naturalmente, decantado naturalmente no fundo do rio. Então, entre água e benzeno, água é polar. Significa que a força intermolecular dela vai ser muito intensa. E no caso da água, é a mais intensa possível, porque é ligação de hidrogênio. É a força mais intensa que tem. E o benzeno é apolar. Então, as moléculas vão estar pouco atraídas umas pelas outras. Significa que, por maior que seja a superfície de contato no benzeno, uma molécula vai estar mais distante da outra do que entre as moléculas de água. Então, significa que a densidade da água é maior do que a densidade do benzeno. Pelo menos eu espero isso, que a densidade da água seja maior do que a densidade do benzeno. E aí, se o benzeno tem densidade menor do que a da água, ele fica onde? Fica, quando os dois estão juntos, ele fica em cima ou fica embaixo? Cima. Fica em cima. E aí ele não vai decantar. Todo mundo entendeu? É, professor, entendi, só uma dúvida, mas considerando que, tipo, essa água tem sais, né? Tipo, o sal influencia, tipo, nesse processo de ligação intermolecular da água? Como que fica? Olha, influencia. Vocês viram isso com o Alvânio lá na pressão máxima de vapor, né? Se você adiciona sal, o que acontece com a pressão máxima? Se você adiciona sal à água, o que acontece com a pressão máxima de vapor? Diminui, né? Mas, aí não nem leva em consideração. Porque a Sim, não. diferença, o quanto vai diminuir, não é o suficiente para fazer diferença com relação ao benzeno, entendeu? Entendi, mas tipo, alteraria a densidade, né? Tipo, aumentaria ou diminuiria? Isso que eu não consigo relacionar. Não, diminui, mas diminui muito pouco.
Mas tem caso e caso, tá? Tá, David? Tem caso que diminui, tem caso que aumenta. É, por isso que normalmente nas questões de solução, é, quando você mistura duas soluções, normalmente nas questões vem escrito, é, considere que o volume final é a soma do, do volume das duas soluções é, misturadas. Porque não existe uma regra. Se você misturar isso com aquilo, o volume aumenta, o volume diminui, cada caso é um caso. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Então, se o cara não falar nada na questão, como é o caso aqui, você nem leva em consideração. Você pensa só na água e não na água misturada com sais. Beleza? Beleza. Tá. Então, 7. No processo de industrialização da mamona, além do óleo que contém vários ácidos graxos, é obtida uma massa orgânica conhecida como torta de mamona. Essa massa tem potencial para ser utilizada como fertilizante para o solo e como complemento em rações animais devido ao seu elevado valor proteico. No entanto, a torta apresenta compostos tóxicos e alergênicos, diferentemente do óleo da mamona. Para que a torta possa ser utilizada na alimentação animal, é necessário um processo de descontaminação. A característica presente nas substâncias tóxicas e alergênicas que inviabiliza a sua solubilização no óleo de mamona é a? Eu pus B. B de bola ou B de dado? De bola. Hidrofilia. É, se inviabiliza a solubilização no óleo de mamona, óleo é apolar, né? Óleo não se mistura com água. Então, se não está permitindo se dissolver no óleo, é porque ela não é lipofílica. Ela é hidrofílica. Então, hidrofilia. Se dissolve na água, gosta de água. Tudo bem, gente? É, professor, esses três outros nomes da alternativa, nas alternativas C, D, tem que saber, tipo, ou é só para... ou não precisa? Ó, não tem que saber, mas eu espero que você chegue no que é. O que é hipo? Pouco. Pouco. O que é cromia? Cromia de lá é o mesmo daqui, ó. Ah, relativo ao cromo? Não. É relativo à cor. Ah, isso. Relativo à luz, relativo à cor. Então, hipocromia é pouca luz, pouca cor. Cromatofilia, afinidade à cor, à luz. Hiperpolarização, hiper muito, polarização muito polarizada, né? Hiperpolarização muito polarizada. Então, não tem nada a ver com as coisas que estão escritas aqui. Então, isso aqui não são conceitos que a gente fala em química, mas dá para chegar no nome. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Ah, 2 minutos, gente. Adivinha com quem que eu tô falando?
bom que foi agora, porque aí eu já combino as coisas com vocês. Tá, deixa eu fazer isso agora antes que eu me perca. Eu parei agora porque eu estava falando com o Rubão estava pedindo para eu fazer o plantão e o aprofundamento hoje. Ele disse que começa às 15h. Aí eu perguntei, vai até que horas ou eu combino com eles? Aí ele falou, combina com eles. Então vamos combinar. Vai até que horas esse negócio aí? Ah, professor, eu não vou opinar porque eu acho que eu não vou participar hoje. Então, nem vou dar minha opinião. E aí, gente? Fala comigo, então. Vocês que decidem. Como ele está falando para eu combinar com vocês, eu acredito que vocês não tenham outra atividade à tarde, né? Ou seja, é só comigo. Se é só comigo, também não precisa começar às 15h. Vocês sabem. Quem vai vir no plantão? Ninguém vai vir no plantão? Cadê a Natália? Natália caiu ou saiu? Ela, acho que ela caiu, mas, professor, ontem ela disse que ia entrar no plantão e tal, porque ia ter uma prova próxima. Ela disse que seria legal participar. Tem a prova da Santa Casa. Uhum. E ela mencionou que ia participar do plantão, mas, tipo, acho que então, só ela. Então, só. Alguém avisa a Natália, por favor, gente. Vamos fazer esse horário que o André sugeriu? O aprofundamento vai ser prova da Santa Casa, né? Vocês querem fazer da Santa Casa? É pelo que o André escreveu, ficaria assim. Não, é que o André escreveu. O David falou: tem uma prova próxima. Aí o André respondeu Santa Casa. Mas se vocês quiserem fazer prova da Santa Casa, a gente faz, cara. Vamos fazer o que eu falar, quem sabe o que vocês estão afim de fazer e precisam são vocês. Então, se vocês quiserem fazer Santa Casa, a gente faz Santa Casa. Pode ser? Eu acho válido, porque vai ter prova na sexta, né? Eu já nem sei que dia da semana hoje. Tá bom, eu não vou arriscar, não, porque vai que não consigo fazer. Eu ia falar para vocês não pegarem uma prova qualquer e eu ia escolher questões de várias provas para fazer, que aí ficava meio um aprofundamento, meio revisão, mas de repente eu não consigo ver várias provas, né? Então,
Então vamos fazer a prova da Santa Casa, então. É, então vamos fazer esse horário mesmo que o André falou, das 3 às 5 o plantão, das 5 e 15 para frente a gente faz o aprofundamento, tá bom? Tá combinado? Sim. Tá, então vamos... Só da Santa Casa, você quer fazer outra prova também, Caiane? Será que ela me ouviu? Eu acho que ela tentou abrir o áudio, só que não estava funcionando. É, isso mesmo. Ah, não está saindo o seu áudio. Vê se está saindo agora. Agora saiu, Caiane, saiu. Nossa, tive que tirar o fone. Então é que domingo vai ter o Einstein também, né? Ah, é domingo do Einstein? Uhum. Então vamos fazer uma do Einstein e uma da Santa Casa? Nossa, perfeito aí. Vamos fazer as duas, então. Tá melhor ainda. Então tá, então vamos fazer isso. Valeu, professor. Duas. Aí pega a prova do ano passado, tipo a de 2019? É, pega a prova do ano passado, das duas, do Einstein e da Santa Casa. Eu vou tentar olhar outras provas, é porque como tá muito em cima, o negócio é hoje à tarde, eu não tenho certeza se eu vou conseguir. É. Mas eu vou tentar olhar outras provas. Eu estou falando de olhar outras provas, porque teve uma vez que o Rubão deixou a gente fazer a revisão como a gente queria. E aí eu fui fazer, um dia eu fui fazer a revisão para a prova da Santa Casa, e eu olhei um monte de prova da Santa Casa que tinha, fui fazer a revisão, eu acertei só todas as questões que eu caí na prova. Falei todas na revisão, foi muito legal. E aí eu não sei se eu vou conseguir fazer isso hoje, mas eu vou tentar. Eu vou tentar. Beleza, então, professor. Tá, eu só vou entrar no aprofundamento, viu, professor? Não, no tranquilo, plantão. Tranquilo. Aí tá. Não dá tempo. Tá bom. Então tá faltando uma questão. Vamos fazer essa questão. Cadê? Não quero assim. Vocês estão vendo a prova aí, gente? Não, apostila. Apostila. A pele humana, quando está bem hidratada, adquire boa elasticidade e aspecto macio e suave. Em contrapartida, quando está ressecada, perde sua elasticidade e se apresenta opaca e áspera. Para evitar o ressecamento da pele, é necessário, sempre possível, utilizar hidratantes umectantes feitos geralmente à base de glicerina e polietileno glicol. A retenção de água na superfície promovida pelos hidratantes é consequência da interação dos grupos hidroxila e dos agentes umectantes com a umidade contida no ambiente por meio de... E aí? Ligações de hidrogênio? Ligações de hidrogênio, né? Glicerina se liga à água através das ligações de hidrogênio que tem... Queria isso, queria aqui, OH, OH, OH. E o polietileno glicol também, né? Tem OH aqui, tem OH ali. Então, nos dois casos, ligações de hidrogênio, resposta E. E essa 9 também é da FUVEST. A figura mostra modelos de algumas moléculas com ligações covalentes entre seus átomos. Analise a polaridade dessas moléculas, sabendo que tal propriedade depende da... diferença de eletronegatividade entre os átomos que estão diretamente ligados. Nas moléculas apresentadas, átomos de elementos diferentes têm eletronegatividades diferentes. Forma geométrica das moléculas. Observação, eletronegatividade é a capacidade de um átomo para atrair elétrons da ligação covalente. Dentre essas moléculas, pode-se afirmar que são polares apenas. Que molécula é essa? Que molécula pode ser essa? CH4. Polar ou apolar? Apolar. Apolar. Essa molécula, qual pode ser? CO2. CO2. Polar ou apolar? Apolar. Apolar. Que molécula pode ser essa? H2O. H2O. Polar ou apolar? Polar. Polar.
E essa molécula aqui, qual pode ser? Eu pensei CH. Em... Pois é, André. Você sabe que agora, quando eu parei para... Parei de falar agora, eu pensei exatamente isso, cara. Eu não lembro de na prova tá assim, não, cara. Na prova, essa aqui, ó, era diferente dessas duas aqui. Não eram iguais, não. Aqui tá igual, né, cara? Uhum. Aí eu pensei a mesma coisa. Eu falei, pô, a galera vai pensar que isso aqui é CH. E não é, não. Isso aqui era outra coisa. Não era igual essa, o que tem na A e na B, não. E aí, qual é que ela pode ser essa D aqui? HCL? HCl. HCl. Tá. É, isso aqui meio que induziu. Isso aqui é polar ou apolar? É polar. Apolar. Polar. Não, apolar não. Polar. Ah, polar. Toda vez que tiver dois átomos, só dois átomos, e os dois átomos forem diferentes, não tem jeito. Tem que ser polar. Então, tá. HCl é polar. Vou ficar sem D. Então, são polares, C e D, resposta E. E. É isso aqui. Beleza, gente? Beleza. Tudo bem? Alguém Beleza. Tem alguma dúvida, tem alguma pergunta? Então tá. Então tá, gente. Espero vocês hoje às 3. Se você não vier ao plantão, te espero às 5h15 para a gente fazer o aprofundamento, tá bom? Tá certo. Beleza, moçada? Beleza, okay. Professor. Então tá, gente. Valeu, moçada. Muito obrigado. Até daqui a pouquinho, até de tarde. É, professor. No meu caso, até terça que vem. Até terça, então. Valeu, David. Tchau, gente. Tchau, tchau.